Homem vulgar, homem de coração mesquinho, eu te quero ensinar a arte sublime de rir. Dobre a sua orelha grosseira e escuta. O ritmo e o som da minha gargalhada. Não vês? É preciso jogar por escadas de mármore, baixelas de ouro. Rebentar colares. Partir espelhos. Quebrar cristais. Vergar a lâmina das espadas. E despedaçar estátuas. Destruir as lâmpadas. Abater cúpulas. E atirar para longe os pandeiros e as liras. O riso magnífico é um trecho dessa música desvairada. Mas é preciso ter bachelas de ouro, compreendes? E colares, e espelhos, e espadas, e estátuas. E as lâmpadas, Deus do céu! E os pandeiros ágeis e as liras sonoras e trêmulas. Escuta bem. Só de três lugares nasceu hoje essa música heróica. Do céu que venta Do mar que dança. e de mim. E de mim. E de mim.